embora eu não tenha me tornado Papa, ter desejado sê-lo me trouxe até onde eu estou. Nos meus 70 anos de vida, completados esse ano, como Paulo Godoy lembrou, essas três questões estão comigo o tempo todo, em qualquer ato. Quero? Posso? Devo? Até na hora do almoço. Você chega no restaurante self-service, tem coisa que você quer, mas não pode. Tem coisa que você pode, mas não deve. E tem coisa que você deve, mas não quer. Alface. O quarto estado da água. Sólido, líquido, gasoso e alface. Para tudo isso vale. Eu fui secretário de educação na cidade de São Paulo. Tinha que tomar decisões o tempo todo. Tem coisa que eu queria. Até podia. Mas não devia. Tem coisa que eu queria e devia, mas não podia. Tem coisa que eu podia, mas não queria. E tem coisa que eu devia, mas não podia. Você diz, ué, então não tem jeito? Não, o jeito é exatamente quando a gente amplia a nossa capacidade. É o saber ampliado por um saber aplicado. Aplicado no quê? Naquilo que conduz à possibilidade de, tendo um propósito claro, um compromisso sincero e uma proatividade eficaz, que a gente seja capaz de ter uma vida autônoma, livre e, ao mesmo tempo, de partilha. Eu estou insistindo nesse polo, porque uma das coisas que eu não me esqueço, e acho interessante que você não se esqueça, é da importância exatamente daquilo que é o propósito da vida. Eu nasci no dia 5 de março do ano de 1954. Por isso, 70 anos completei este ano. E quando menino em Londrina, antes de me mudar para a cidade de São Paulo com a família, aos 13 anos de idade, eu lia muito, como leio até hoje. Leio e escrevo. Foi lembrado aqui, né? Acabei de lançar meu 51º livro, um livro chamado Deus nos Livre. E claro que o título tem um sentido bem ampliado. Deus nos livre no sentido de nos poupar da agonia, mas, ao mesmo tempo, também permita a nossa liberdade de escolha sem ofensa e degradação. É interessante porque, nesse livro que trata de religião, religiosidade, espiritualidade, uma das perguntas, logo no ponto de partida que eu respondo, que me fazem muito é: você é religioso? E aí, claro, se você quiser saber a resposta, olha o livro. É interessante, eu vou dizer a você, sim, eu sou religioso, mas eu não tenho uma religião específica. Aí você diz, então você não é religioso. Sim, eu tenho religiosidade. Já tive uma religião. As pessoas dizem, ué, mas você não é católico? Eu digo, eu tenho formação católica, simpatia católica, tradição católica, mas para eu dizer que eu sou católico, eu teria que praticar. E como eu não pratico, seria uma ofensa aos católicos dizer que o sou apenas de modo abstrato. Mas eu tenho religião. Diz qual é? Hoje eu não tenho um nome específico. Tenho religiosidade? Sim. É interessante porque eu, de uma família católica de formação, eu, quando menino em Londrina, eu achava que eu deveria entrar no clero, isto é, fazer carreira religiosa. E eu decidi aos 12 anos de idade que eu iria ser o primeiro Papa brasileiro.
Esse é o segundo capítulo do livro Deus nos Livre, em que eu conto isso. Eu decidi que eu ia ser o primeiro Papa brasileiro. Como vocês notaram, não o sou. Embora o Papa atual e eu tenhamos o mesmo nome, porque ele chama Mário Bergoglio, né? E eu sou Mário também, de Mário Sérgio. Mas, embora eu não tenha sido o primeiro Papa, ter querido ser me trouxe até aqui. Atenção no que eu vou dizer, de novo. Eu não fui, como não sou o primeiro Papa brasileiro, e nem Papa sou. Embora eu não tenha me tornado Papa, ter desejado sê-lo me trouxe até onde eu estou. Não apenas porque Papa quis ser, mas porque o propósito, já desde menino, me impulsionou a buscar conhecer, aprender, ir atrás. E ter uma coisa especial, que é o saber com prazer. Isto é, o conhecimento com alegria. A possibilidade de fazer com que a gente acrescente. De novo, o Manuel de Barros, tenho o privilégio de não saber quase tudo.